De número 18, que foi destacado do bloco. Processo número 48500-00282-2015. Recurso administrativo interposto pela Rio Grande Energia, S.A., RGE, em face do auto de infração número 3 de 2014, lavrado pela AGERGS, que aplicou a penalidade de multa em decorrência do elevado tempo médio de atendimento às emergências. Relator, diretor José Jurosa, e há um pedido de sustentação oral. Bom, a AGER realizou fiscalização no período de 24 do 3 a 28 do 4, 14, objetivando apurar a atuação da RGE durante o período compreendido entre 1º do 12 de 13 e 21 do 2 de 14, face ao elevado número de reclamações sobre interrupções no fornecimento de energia elétrica de longa duração, bastante frequentes, formulada por consumidores e amplamente divulgados pela imprensa, sendo registrada 3 constatações, 2 não conformidades, com emissão do termo de notificação número 3 de 14, da AGERGS, que encaminhou o relatório de fiscalização número 3 de 14, tendo que a distribuidora se manifestado por meio de carta citada. Em 30 de maio de 14, a AGERGS decidiu pela instalação de processo punitivo pelo descumprimento de disposições legais e regulamentares, confirmando a irregularidade e considerando insatisfatórias as justificativas apresentadas, com emissão de auto de infração número 3 e 14, que aplicou a penalidade de multa de pouco mais de R$ 360 mil pela não conformidade 1, sendo a infração enquadrada no inciso 1º do artigo 6º da 63, correspondente à aplicação número grupo 3, que foi recebido pela distribuidora em 4 de junho de 14. Em 16 de junho de 14, a RGE interpôs recurso solicitando a anulação do auto de infração, redução ou a redução da penalidade com enquadramento na resolução 63, alteração da abrangência da dosimetria ou sua conversão em advertência. Em 18 de 11 de 14, a AGERGS decidiu pelo provimento parcial do recurso interposto, reduzindo o valor da multa aplicada para pouco mais de R$ 341 mil pela redução da abrangência. E na mesma data, a AGE solicitou o estabelecimento de TAC em substituição à penalidade aplicada. Em 1º do 12 de 14, a EGE interpôs novo pedido solicitando a suspensão da decisão do processo até que fosse deliberada sua solicitação para estabelecimento de TAC. Em 2 de março de 15, a AGERG decidiu negar provimento ao pedido de reconsideração, considerando que a solicitação de TAC não suspende a tramitação da análise do processo punitivo em análise. Em 10 de março de 15, a EGE informou da desistência para estabelecimento de TAC. E em 28 do 4, a AGERG encaminhou o processo para apreciação da decisão da ANEEL, que foi protocolada em 4 de maio de 15. E em sorteio realizado em 18 de maio de 15, foi designado relator do processo. Em 28 de maio de 15, por meio de minha assessoria, solicitei análise e apreciação da SFE, que apresentou sua manifestação em 29 de junho de 14. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo senhor Paulo Henrique Silvestre Lopes, representante da RGE. Boa tarde, senhores diretores, membros da mesa, demais participantes dessa reunião pública. Essa fiscalização foi motivada por temporais registrados no Rio Grande do Sul no período de 4 a 14 de dezembro e depois de 12 a 14 de fevereiro. Foi feita uma fiscalização no período de 1º de dezembro a 21 de fevereiro de 2014. Vale a pena comentar que era um período atípico, com altas temperaturas e, consequentemente, incidência de temporais, havendo corte de carga, um aumento na demanda pelas altas temperaturas, e com isso houve um significativo aumento no volume das reclamações dos consumidores. Essas reclamações foram feitas por meio da imprensa, na própria Assembleia Legislativa e na Agência Reguladora Estadual, a AGERGS. Em função disso tudo, a Agência Reguladora reagiu com fiscalização nas 3 maiores distribuidoras do Estado, CE, AES Sul e RGE. A não conformidade apontada pela fiscalização, ela diz que, por não ter apresentado tempos de atendimento às ocorrências emergenciais elevados
nos meses de dezembro de 13 e janeiro de 14, para alguns conjuntos indicados na constatação, e a distribuidora não cumpriu com o disposto no caput do artigo 140 da resolução 414, na primeira subcláusula da cláusula segundo do contrato de concessão, que trata aqui de fornecimento adequado, né, de energia. Segundo a GERGS, a NC1 está associada aos tempos de atendimento elevados. No nosso recurso, o que a gente colocou é que ainda existe limites definidos para o indicador apontado, tempo médio de atendimento em emergência, TMAE. Em seu parecer, ao argumento da RGE, a GERGS reconhece que, abre aspas, a afirmação da concessionária de ausência de limites regulatórios estabelecidos para o indicador TMAE é verdadeira. Entretanto, entendeu como inadequado o serviço prestado pelo fato que houve um número expressivo de unidades consumidoras submetido à ocorrência de falta de fornecimento de energia elétrica com duração de vários dias. Nós não obtivemos da fiscalização um esclarecimento o que significava um número expressivo e vários dias. Portanto, a RGE entende que a apuração de qualidade e as penalizações não pode definitivamente ser baseadas em critérios subjetivos, números expressivos, vários dias, e sim em parâmetros limitadores, conforme consta no contrato de concessão. Para a gente verificar os números aqui, esse quadro demonstra que nós tivemos os CES interrompidas por dois ou mais dias em situação de contingência, 1.500 unidades consumidoras, de um universo de 1.400.000 unidades consumidoras que a RGE atende. Considerando o percentual aqui das unidades interrompidas, dá 0,31%. Se considerar 1.400.000 consumidores, dá 0,11%. Não entendemos que isso seja elevado, mas assim entendeu a fiscalização. Portanto, o nosso pedido é solicitar à diretoria da ANEEL o afastamento integral desta não conformidade, porque o indicador TMAE não tem limites estabelecidos pela regulamentação da ANEEL, não é um indicador que tem limites, e também por conta que a própria 15ª subcláusula da cláusula 2º do contrato de concessão obriga a concessionária a manter ou melhorar os níveis de qualidade do fornecimento de energia elétrica de acordo com os critérios, indicadores, fórmulas e parâmetros definidores da qualidade do serviço, nos termos da legislação em vigor. É o nosso pedido. Obrigado. Procuradoria. A Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Bom, senhores, o recurso merece ser conhecido por tempestivo. E essa constatação foi referente ao elevado tempo médio para atendimento de emergência em 7 conjuntos, conforme descrito no relatório de fiscalização e bem apresentado pelo representante da empresa, que em seu recurso inicial a EGE apresentou informações de que a área de concessão abrangia 51 conjuntos e não 48, solicitando alteração da abrangência na exposição de motivo. E a GERGS acatou a justificativa, reduzindo a multa, então, para os R$ 341.000. E no segundo recurso, a EGE destacou que o indicador TMAE, para respaldar a punição, carece de definição nos parâmetros, a fim de que se possa caracterizar eventual descumprimento dos níveis de qualidade do serviço, para permitir a avaliação do desempenho correspondente em imposição de punição. Entretanto, a NC1 considerou o descumprimento da resolução 414, que estabelece a responsabilidade de distribuição pela prestação de serviço adequado e pela obrigação de adotar tecnologia adequada para empregar equipamentos e instalações de método que garanta a prestação adequada do serviço. Assim, entendo a correta caracterização feita pela AGERGS e não a correta incorreto enquadramento pela AGERGS. Em sua análise, a SFE apresentou a seguinte consideração. Primeira, a não conformidade adequa à constatação feita pela fiscalização. A EGE não apresentou razões satisfatórias para descaracterização da não conformidade. A dosimetria utilizada no cálculo da multa está coerente e devidamente justificada.
e ela também sugeriu, com o que concordo, a alteração do enquadramento mais apropriado na resolução 63 para o inciso 14 do artigo 6º, que trata de operar e manter de forma inadequada instalações e equipamento. E concordo, então, com a manifestação da SFE e voto para alterar o enquadramento da não conformidade do inciso 1 para o inciso 14 do artigo 6º, não alterando o valor da multa por se tratar do mesmo grupo de aplicação da penalidade. E diante do exposto e do que consta do processo, em tela, voto por não conhecer e não dar provimento ao recurso administrativo interposto pela RGE em face ao auto de infração número 3 da AGERGS e, por conseguinte, manter a penalidade de multa de R$ 341.631,90, valor esse que deverá ser recolhido em conformidade com a legislação vigente. É o voto em discussão. Em votação. Com o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator. Proclamo que a diretoria decidiu conforme lido anteriormente pelo diretor relator. Próximo item.